però scusami, se lui ti accetta un lemon, cioè, un giorno la richiesta, perché la dovrebbe cambiare? Cioè, thank you.
jurações, você faz aqui, faz, se quiser, pode dar um pouco, e coloca aqui no meu deixar na loja, para o externo, onde eu pego. Que ali fica a loja de comissão, eu pego o que eu quero. E pago direto a ela, depois ela vai lá dentro e paga para mim. Entendeu? Eu peço depoimento.